Flávio Almendra. Aí, orientação de Flávio Almendra. Vamos ao início de luta. Luvas azuis, calção dourado e preto. Para Cícero Evangelista. Luvas vermelhas, calção preto para o seu aniversário. Kevin Felipe. Os dois já começam acreditando na trocação. É trocação por Anderson Berinja. Pois é, aí é literalmente a Vera. É tempo ruim o tempo todo. Não tem clinch, não tem wrestling, não tem trabalho de, de solo. É só trocação, Ivan. É aquela luta de K1, né? K1 é uma regra de várias lutas em pé. Você pode ser lutador de boxe, de kickboxing, de Muay Thai. Existe uma regra unificada para o K1, mas é basicamente um kickboxing mais aqui no SFT com uma particularidade. As luvas que, o, que os atletas usam é são as, as luvinhas 4 onças de MMA. Ou seja, diferente daquela luva mais grossa, maior, mais fofinha do boxe, né? De 8 ou 10 onças. Então, aí, meu irmão, não tem muito essa de bloquear e defender o soco, não. Tem que esquivar, tem que se movimentar e não deixar entrar, porque a luvinha passa, Ivan. Trabalhou bem o chute na sequência, a combinação ali do Cícero. Tenta agora a resposta, soltando a direita. Primeiro tentou o Kevin, a resposta agora é do Cícero. Olha o Kevin como tenta partir ali para cima, mas o Cícero é impressionante. Cícero vem muito forte, muito intenso, entrou. Uh, entrou, entrou, à esquerda de Kevin Felipe, entra à esquerda de Kevin Felipe, agora vai, batendo, castigando forte, duramente, esquerda, direita, solta o cruzado, de novo o cruzado, deitar, acabou, vai, vai para a primeira contagem, acabou, não, acabou, terminou. o juiz encerrou a luta. O juiz não quis nem saber de abrir contagem. Pela maneira como caiu ali o Cícero Evangelista, prontamente o Flávio Almeida nem quis saber de contagem. Já determinou fim de papo, fim de luta. Uma grande vitória de Kevin Felipe. É, o Flávio Almeida, muito experiente, do jeito que ele viu que o atleta caiu, já tomou a decisão de sequer abrir a contagem agora. Que luta, hein? Realmente muita potência nos golpes. É, como já frisava o Anderson Berinja, essa luvinha de quatro onças, Ivan Bruno, é não tem jeito. Realmente, ali é, protege um pouco a mão do atleta, porque quem recebe o golpe está batendo ali praticamente osso com osso. E aí, dois atletas com essa qualidade na trocação, e vamos combinar, né, Berinja? São atletas que bateram 80 quilos na pesagem. Agora, facilmente. Os, ambos aí recuperados, né, hidratados beirando aí os 90 e poucos quilos. Por aí, viu Ivan? Ô Romário, desculpa, é, eles bateram ontem o limite da categoria 77 e sete esse cruzado tão de meio quê? médio, né? Então, hoje, você pode, médio. Ter, pode ter certeza que hoje eles estão aí acima dos 80 quilos. Então, você é um profissional... Tranquilamente, 85 quilos. Pois é. E aí, um profissional da trocação, com essa luvinha de quatro onças. Você vê aí a violência, a agressividade, a técnica, como ele vai variando, né? Confundindo o seu adversário, que não sabe o que, que vem pela frente, se é em cima, se é embaixo, se é cruzado, se é direto. E aí, acabou indo para a lona. E o Flávio Almendra, é, protegendo acima de tudo a integridade física do atleta, interrom interrompeu de forma Correta o combate, vamos Bruno. Lembrando que, mesmo que se abrisse a contagem, né, mesmo se ele quisesse contar ah, aquela tradicional até 10, era muito difícil, era, era, era praticamente impossível. Que o Cícero Evangelista se levantasse com condições. E a gente acompanhou, como bem destacou o Roman Berinja, a saraivada de golpes, a série de golpes muito duras, tudo começando com um cruzado de direita, mas uma variação muito forte. direita, esquerda, hora vinha o Jeb, agora vem o uppercut. Ele variou muito bem aí para terminar de novo um outro cruzado de direita que pegou na lateral do rosto e ali não tinha jeito. Era aí pra lona e olha só a imagem para você que gesto legal, né? O gesto legal ali do abraço no seu companheiro de time, no cara que acompanha todo instante, todo desenvolvimento. O Kevin Felipe feliz da vida porque fez uma luta espetacular e avassaladora. É, o Kevin é muito agressivo, né? Além de além de ser um atleta muito forte, técnico, ele é muito agressivo, ele anda para frente o tempo todo. Ele não, não é de esperar, de ficar enrolando. Quem faz ponta é costureira, né, Ivan? Ele vai para nocautear, desce a mão sem dó e tá aí. Não, não, não. O ju... Tela dividida, anúncio oficial do vencedor e que vitória, Fábio Leandro. Vamos. Hum. Com 1 um minuto e 30, impressionantes: 1 um minuto e 30 do primeiro round. Kevin Felipe nocauteia a Cícero Evangelista e vence a luta que abre os trabalhos do card principal. Do SFT 27, Román. É, e vale destacar que o Cícero Evangelista, que foi derrotado, é um atleta duríssimo. É preta de kickboxing, preta de muay thai, campeão brasileiro de kickboxing, campeão sul-americano de kickboxing. Tem muitos nocauts é, no seu cartel, são 12 nocauts é, na sua carreira. Então, estamos é, falando de um atleta que é o número 2 do peso meio-médio do Extreme. E mesmo assim, o Kevin Felipe foi lá, não se intimidou. Não sentiu a pressão é, do cartel do seu adversário e em apenas um minuto e meio conseguiu esse nocaute avassalador, variando muito bem a combinação de golpes, mostrando que a mão é pesada, a técnica está em dia, deu show o nosso querido Kevin Felipe no cage do SFT.